Vamos mudar de assunto? Vamos falar, vamos fazer mais um, agora um TBT. É um TBT de sábado. Queria ver as imagens de Fluminense e Vitória da Bahia. Olha o lance aí. Você tá vendo que é o David aí, o zagueiro do Fluminense, né? Mas você sabe quem é esse rapaz aí que tá com a bola, aquele que cruzou? Não, que fez o gol, o Alisson. Esse camisa número 21. O nome dele é José Wilker. Ele é lá de Coronel José Dias. Começou na escolinha Talentos da Capivara. E fez essa falta no David. O Zé Wilker está aqui com a gente no estúdio. Você fez essa falta no David? Está com a medalha de campeão já ostentando? Rapaz, foi só um contato normal, mano. Vamos ver aqui no telão? Vamos ver aqui no telão esse lance? Porque aí o próprio José Wilker vai comentar. Aí, camisa número 21. Conta aí pra gente como é que foi esse lance. Eu fui tentar fazer a ultrapassagem, encostei a mão leve. Ele foi falta de experiência dele aí. Caiu já, esperou apitar na falta, só que, enfim, falta de experiência aí, mas mérito meu também, ter achado essa bola aí e saído com o título. Muito tá aí. Importante. Esse lance foi no jogo entre o Fluminense e o Vitória da Bahia. Fluminense e o Vitória da Bahia no último final de semana, decisão da Copa do Nordeste Sub-20. E aí, torcedor, o José Wilker, ele é piauiense, Coronel José Dias, como eu já disse, começou na Escolinha Talentos da Capivara, depois veio aqui para Teresina, na Escola de São Paulo. Um abraço para o senhor José Hilton, né, e para Dona Janete, da audiência. Um abraço. Vocês são os responsáveis por ele fazer essa falta, né? Brincadeira. E aí, gente, ele jogou também no River, na Escolinha de São Paulo, jogou no River, e lá conheceu o Valdir viu os jogos dele e levou para a escolinha do Bebeto. Um abraço, Bebeto, também, sempre na audiência Cidade Verde Esporte. Como é que você chegou no Vitória da Bahia, grande José Wilker? Graças ao professor Valdir, deu a oportunidade em algumas competições que fez viagem. O goleiro do Vitória pediu para fazer uma avaliação lá. Enfim, cheguei lá, estava na época de Vitória mandando muitas pessoas embora. Acabei indo para Jacuipense, me destaquei lá no Salvador Cup, principalmente contra o Vitória, que o jogo saiu 1-1, empatei o jogo. Aí recebi a oportunidade no Vitória, tive problemas também de lesões e agora na Copa do Nordeste me destaquei. E, enfim, fui campeão. Pude ser da melhor forma, quer dizer, foi contra um time piauiense que todos estavam assistindo, o Piauí todo estava assistindo a Universidade Verde, minha família toda, minha mãe, meu pai. E, enfim, queria mandar também um feliz aniversário pro meu parceiro David aí também. Ele é meu irmão. Tem foto com o David, grande David, eles são parceiros. Se enfrentaram no futebol local, olha ele aí, ó. David, grande abraço, David, grande zagueiro. Foi vice-campeão piauiense pelo Fluminense, do profissional. Tá de novo na temporada do ano que vem, com certeza nos planos do técnico Marcelo Vilar. Foi um lance que acontece, é lance de futebol, jogo de contato, a gente brinca aqui com relação a isso, mas todo mundo sabe que o José Vico fez a falta, não é isso? Não. Mas se ele caísse... Não, caísse, o juiz até pensava e dá, mas foi falta não. Tá certo, obrigado, meu parceiro. Obrigado aí. Até a próxima. A gente agora vai para o intervalo, porque tem muita informação. Tem ainda hoje, a gente tem muito mais informação para você com Libertadores e Pamela Maranhão com detalhes sobre o Altos. Eita, o Altos, tá com pouca gente treinando lá.